Bom, eu escolhi fazer o Tavares porque eu acho o Tavares uma das maiores composições de personagem que um humorista poderia fazer. Eu acho uma composição de tipo assim fantástica. E escolhi o Tavares também porque é facilzinho de fazer, né? É só botar esse bigode, essa peruquinha aqui e já. Olha, toda vez que eu faço um filme visto de tipo, que eu faço um tipo qualquer assim no teatro, eu fico muito parecido com ele. Chega uma coisa até assim que às vezes incomoda um pouquinho. Ah, mas é sempre um prazer, né? Poder reviver um pouquinho desses personagens maravilhosos dele. É uma alegria muito grande.